Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host 2 No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como editar arquivos em HTML ou PHP na hospedagem da Green Geeks. Mas antes, já deixa o like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar tá acessando o gerenciador de arquivos da hospedagem. Caso você não saiba fazer isso, basta estar assistindo o tutorial aí na descrição. Então, já dentro do gerenciador de arquivos, nós precisamos ir na, na hospedagem pasta onde está da esse arquivo que a gente chip. deseja editar. Então, na aqui, hospedagem, caso, ele está na a pasta de na... public, underline, html. Então na hospedagem, dá dominios.pt. E aqui vai mostrar todos os meus arquivos. No meu exemplo aqui, seriam os arquivos em html. Então, para editar eles é bem simples. Basta você clicar em cima deles. Depois disso, basta clicar com o botão direito do mouse. E ele vai ter duas opções, o edit e o HTML edit. Se a gente entrar na opção do edit, ele vai perguntar se a gente realmente quer editar, a gente clica em edit. E ele vai abrir uma nova página com o editor aqui do próprio arquivo. Então a gente vai poder ter todas as linhas de código. Se o seu HTML tiver formatado corretamente, você vai ver todas as formatações corretas e você pode editar o que quiser. E após editar, Basta você simplesmente vir aqui na direita e clicar na opção salvar alterações. Então, após salvar, o arquivo já vai ser salvo corretamente. E a gente tem a segunda opção, então seria selecionando o arquivo, clicar com o botão direito e vir na opção HTML Edit. Nós clicamos novamente em Edit e ele vai abrir o editor de HTML. Então, aqui ele basicamente vai mostrar como o HTML está construído. Aqui ele não mostra as imagens ou CSS, ele mostra apenas como o HTML está. Então, aqui você pode editar mais prático e não por meio de código. Então, por exemplo, você pode editar os textos, editar os links, configurar aqui em cima como você deseja e o próprio editor vai configurando as linhas de código em HTML para você. E após editar o que você deseja, basta vir aqui em cima e clicar em guardar, que ele vai estar tá salvando as edições que você fez nesse HTML. Então, é isso. Esses são os dois editores. De arquivos para HTML e PHP. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau.